Aqui, ó. Pra quem gosta. Gente, tio! Ô, folgada! Tá aqui vigiando a Vitória. É... Então, vou ir passando o pano aqui, gente. Hoje é que eu tô toda esquisitona. Eu vou ir passando o pano aqui, depois eu mostro pra vocês. A Vitória tá aqui, ó. Ela acordou agora. Tá com o ventilador ligado. Eu tô ali, vou limpar, passar o pano na casa toda. Depois eu mostro pra vocês, porque como o pessoal tá aqui, então... Depois eu mostro, e minha mãe, mas a Cristina foi ali na cidade comprar uns trem lá. Então, vou aproveitar enquanto eles foi e vou tá arrumando aqui. É... A Luna, não sei se vocês viram, tá meio mancando, porque ela machucou a patinha, não sei aonde. É, e ela só fica aqui junto com a Vitória quando ela vem pra cá. Onde a Vitória tá, ela fica com ela. Então eu vou tá passando o pano aqui, depois eu mostro pra vocês e tem que lavar as asinhas ainda. Ah, levar pros porcos? Ah. Aí, ó, aqui tá arrumado, tá vendo? Arrumei, ó, passei pano, tudo limpinho. Aqui também. Já tá até secando, ó. Aqui. A Vivi tá ali no ventilador. É, já tá brincando. Agora eu vou pra cozinha. Ô, Luna! Ei, Lino. Oi. Aqui, ó. Aí, ó. Tem um forgado aqui. Uhum. Agora eu vou lavar as asinhas. Aqui tá a gata com os fiotinhos dela. Mas ela não gosta que chega perto. Né, Tenzinho? Ué, em vez de ficar lá protegendo eles, não, ela sai correndo. O quê? A gata, eu tô chegando aqui, em vez dela ficar protegendo os fiotes dela, não, saiu correndo. Ah, é assim mesmo. Ela é boa. Mas olha que dependente tem hora que ela fica braba. Uhum. Olha lá. Ó, a forgança. Que foi, Tenzinho? Ela tá descansando os filhos dela, Você tá fugindo dos seus filhotinhos, tá? Conhece, mãe? Ô, mãe desnaturada. Mãe, que Regina, agora já vi que nem a conta.
Gente, eu acabei aqui meus trem aqui, ó. Tá vendo? Tudo limpinho, ó. Organizadinho. Já limpei aqui, ó. Então, agora eu vou só descansar. Vou dar um banho na Vitória, né? Depois. E aí, ó. Tá tudo organizado. Fica ali, mas é porque é do que jeito ali mesmo. Mas tá tudo arrumado. Pegar os marimbondos ali, né? Do jeito raiz. Não quer ver o favorito sair correndo. Boa voando assim, ó. É malíssimo. Já tem uma duas voando ali, ó. Tem? Tem. Uma duas ali em cima. Passa na casa dele. Mas eu coloco a paga e eles vão embora. Vai lá pra manga, lá embaixo. Aí, fica aí, Pablo. Cuidado que pode ter uns aí, viu? Um casinho, gente. Ah, esses aqui é que os papai de que dia? É que os... É que os leitãozinhos de que dia? Totalmente diferente, olha.
cara da pessoa, tá descansando aqui na roça. Né, Vivi? Ai, meu. Ela tá fingindo, tava dormindo lá, a mamãe acredita. Que ela, né, a mamãe sabe que ela não tava dormindo. A mamãe já conhece a peça, não foi, Vivi? Né? Você pensa assim, eu vou passar a perna na mamãe. Mas ninguém passa a perna na mamãe, não passa não. Quem olha, pensa que ela tá até roncando. Aí. Mas não tá dormindo, viu? Vou ali. Vou passear. Ah, já que você tá dormindo, Vitória, vou passar ela na cama. É. Vou ali andar, ver os morenos bonitos, das pernas grossas. Oi. Ai, gente. Quer ver os morenos bonitos das pernas grossas? Ai, Nimo, vem. Não pode contar pro vovô, não, viu? Não vou pra saber, não. Não pode, não. É segredo nosso. É. A do Vitória é uma peça. Lá, estou arrumando lá atrás, lá, ó. Tá trocando as telhas. Vocês estão dando pra vocês verem? Ó. Eu não posso ajudar, então fico aqui. Tá tudo em ordem aí, Duquesa? A Duquesa olhando, eles mexendo lá em cima. Quer ver? Lá estava arrumando ali, começou a chover, você teve que parar. Ficou pelas metades. Mamãe quer dar o TT, vocês não? Quer não? Ela é boba, ela não vai testando sim. Olha, a galinha tá indo junto. É, é assim. Oh, meu Deus do céu. E você, tá fazendo o que aqui? Hein? Ai, e a chuva? Eles vêm até com furguinho ruim. Boa. A galinha tem que vir acompanhando. Que velocidade, hein? Não, e esse fica brabo ainda. Galinha, galinha. O que foi, meu amor? O que você quer contar, mamãe? Conta, vem, conta. Hã? Ela tá me abraçando aqui. O que, que você quer falar pra mamãe? É, bem. Amei, gente. É lindeza demais. Ela tá toda... Tá sendo toda improvisada a dieta dela aqui. Eu tô tendo que dar ela. Que eu lembrei do equipo. Eu tava dentro do carro. E eu vou saber não como eu vou levar, não. Aí eu deixei lá. Ainda bem que a seringa eu trouxe. E o extensor da soda. Só não trouxe o equipo e o flasco. Não é, Vivi? Não, aí, gente. Ah, eu, Nungue, você sabe que tá sendo filmada, né? Sorria, você está sendo filmada. Miguel tá ali, brincando com a gata. Esse tá lá fora, mexendo ainda lá. Que ontem não deu pra terminar tudo. Aí hoje está terminando. Né, Vi? Mas tá aqui, daqui a pouco eu vou fazer o almoço. E a internet que só funciona lá longe. Então, quando eu tenho que resolver alguma coisa, eu tenho que ir lá longe.
Que foi? Izzy, que foi, quem? Gente, olha pra vocês verem a ventania que tá aqui. Eu acho que vai chover, porque tá fazendo. Ó, não, isso é o vento. Olha lá. Acho que tá ali. As árvores. Que eu vou pôr aqui, ó.